deu toque. Escasse, homem. Aí o instinto seu... Santo que me disse que eu sofri, não tem com esse movimento dele me acusando. Aí o Espírito Santo lhe deu essa visão. Vai caçar, meu amigo. E o encontrou? Encontrei, fiquei muito alegre quando eu vi. Olha, a nossa equipe de reportagem voltou no alto da torre, no bairro Trizidela, na casa de seu Raimundo, que na quinta-feira nós mostramos aqui que pessoas teriam roubado tudo do seu Raimundo, teria arrebentado a porta dele arrombada, teria levado o botijão, a roupa dele, celulares dele teriam roubado. E ele ficou a citar o nome de uma pessoa do seu Salomão, que não quis falar muito com a gente, disse que não tinha nada a ver. E, por nossas surpresas, já no sábado, ele ligou pra gente dizendo que encontraram todas as coisas que roubaram da casa dele. É isso mesmo, o ladrão arrependido. O ladrão se arrependeu e devolveu as coisas do seu Raimundo. Nós vamos voltar aqui na residência do seu Raimundo aqui, ó. Encontramos aqui, ó, o cão de guarda aqui do seu Raimundo aqui. Ó, pra vocês verem que ele é o segurança total dele, que a gente passa, que ele nem late o cachorro. Aqui, o seu Raimundo. Esse daqui é seu Salomão, né, seu Salomão? É, seu Salomão, ele. Você tava sendo acusado de ter levado as coisas, né? Não foi. Mas como foi que ele ficou sabendo dessas coisas, seu Salomão? Rapaz, agora fui caçar, ó. Você foi procurar e encontrou? Encontrei. O senhor mesmo que foi procurar? Eu mesmo. O senhor viu, o senhor era suspeito? Foi procurar? Foi. Tá bem aqui dentro, atrás da minha casa aqui, ó. Tava atrás da sua casa, seu Salomão? Tava. Tava atrás da sua casa? Tava, mas eu sabia que não era eu. Não, e quem foi, seu Salomão? Você sabe? Eu também não. Então sou inocente. Só sei que eu encontrei. O senhor mesmo que encontrou. Agora eu que fui. Eu que sou um cara que eu trabalho. Não te disse que eu trabalho de carroça, tenho minha carroça? Eu conheço você. Aí você foi atrás e encontrou. Encontrei. Homem de sorte, né? Gostei. Meu amigo sorriu pra mim, ó. Foi. O senhor é um homem de sorte. Sou amigo dele. Amigo dele. O senhor encontrou tudo. Vou arrebentar essa casa dele aqui. O senhor encontrou o que tanto lá das coisas dele? Encontrei as coisas. Ele viu. Até o celular. Ele viu as coisas. Tava tudo lá, aqui nesse matagal aqui. De ladrão né? Nunca levei nome, amigo. Nunca levei nome. Ventilador, tudo foi encontrado, né? Então quer dizer que não funciona, né, seu Salomão? Rapaz, você quiser dizer que foi eu, foi. Mas eu tô dizendo que não foi eu. Tá certo. E ele mesmo agora, ele pediu desculpa pro senhor, não foi? Eu não sei, eu queria que ele tirasse a queixa, não tem? Uhum. Porque eu sou um cara que eu trabalho. E o senhor que encontrou as coisas. Pois é, e eu fui caçar hoje, não tem? Aí, ó. Eu me deu um sentido, assim, um toque. Um toque. E eu entrei. Vou entrar. Encontrou as... Encontrei e fiquei alegre com ele, que ele sorriu. Quem tinha perdido? Meu amigo, conta. Como é que eu vou arrebentar uma casa de um amigo meu? Aí. E o senhor teve o raciocínio e o pensamento do profeta Salomão, né? Foi. Foi rei de Israel. Eu pensei. E nós temos o pai, não? Aí aquele. Ele me deu um toque. Escasse, homem. Escasse. Que tava aqui mesmo. Foi o instinto seu que o senhor teve. Foi o pai. Aí o instinto seu... Santo que me disse que eu sofri, não tem com esse movimento dele me acusando. Aí o Espírito Santo lhe deu essa visão. Vai caçar, meu amigo. E o senhor encontrou? Encontrei, fiquei muito alegre quando eu vi as coisas. Aí seu Salomão encontrou, que era o suspeito, mas ele que encontrou as coisas. Nós encontramos aqui o seu Raimundo aqui, já preparando aqui a boia dele. O que é que o senhor está preparando aí, seu Raimundo? Carne. Carne, de gado, arroz. Seu Raimundo, o senhor ficou feliz de ter encontrado sua rapaz, encontrei, porque vai começar de novo a vida. Eu ia começar de novo a vida. Agora, tava cobrindo a casa para fazer outro serviço. Mas aí eu iria de plano vender tudo. Quem foi que encontrou as coisas, seu Salomão? Ô, Salomão. Ele que era o suspeito, ele que encontrou. Era, porque teve um roubo de uma bicicleta, aí todo mundo sabia e não veio entregar. Agora o senhor vai tirar a ocorrência de lá, que o senhor fez contra ele? Lá? É, na delegacia. Vou. Vai tirar, né? É. E foi ele que encontrou? Foi ele que encontrou. Ele que teve uma visão, o Espírito Santo deu a luz pra ele. É, pois é, eu fiquei muito agradecido. Mas ele já disse quem foi. Quem foi? Rapaz, ele já disse quem foi. Ele já disse quem foi. Não, eu não sei. Ele não sabe quem foi. Tá dizendo aí, é melhor não falar o nome da pessoa. Eu não vou falar não, mas ele disse que foi uma pessoa aí. Foi, mas ele deu o nome, eu não vou dizer não. Agora eu que vou ficar sabendo quem é a pessoa agora. Tem que registrar agora o que eu disse pra ele, é porque ele fuma e o roubo foi da casa dele. Tava aí, ele saiu pra trabalhar e o sujeito ficou aí. Ah, o cara ficou na casa dele. Tá na casa dele. Aquele meu... outra pessoa que você falou o nome. É o mesmo, é aquele mesmo. Daniel. E aí ele ainda veio ontem aqui, só tomar gosto comigo ainda com Daniel. Ontem. Foi a polícia vir agora, mas eu tirei a queixa porque não podia vir, porque eu já achei as coisas. É, as coisas. Encontrei. Aí, mas seu Salomão teve a visão e as coisas apareceram. Não, mostra aqui, senhor. Vamos aqui com a gente aqui, ó. Como vocês podem observar, já foi encontrado aqui, seu Raimundo. O
o bujão aqui, ó. Aqui, gente, o botijão de gás aqui do seu Raimundo. Não pareceu as coisas de comida. Aí, mostra aqui, aí, o botijão de seu... Aí, rapaz, o botijão de seu Raimundo. E a comida não apareceu. Não, e, comida... e o ventilador, mostra pra gente o ventilador. O ventilador, vovô. Aqui, tá ali, vovô. Mostra ali o ventilador do seu... Mostra aqui, ó. Aí o ventilador. Eu já ia tirar um na casa, mas era quando eu mudei desse pra outro lugar. O ventilador foi encontrado e o celular. O celular não quis, não. Porque pegou chuva a noite todinha. Mas tá aí o celular? Não, mandei jogado fora. Jogou fora, mas foi encontrado o celular. Foi encontrado. Ainda bem que ele tem. O Espírito Santo deu uma luz pra ele, ele foi encontrar esse negócio. Não passei dois dias sem dormir, sem comer. Eu pensei, e nós temos o pai, né? Aí aquele. Ele me deu um toque. Escasse homem. Vai comer agora. É, agora tem fome. É a carne de gado. Isso ainda vai comer junto com o seu Salomão, essa carnezinha. Não, eu comi só. Aí, seu Raimundo, e só encontrou depois da entrevista da TV Difusora, não foi? Agradeci muito, eu ia agradecer o Zé Lima. Lá eu ia procurar ele, segunda-feira, para dar o agradecimento que eu tinha encontrado. Foi aquela reportagem civil demais. Porque ficou no mato. Porque eles não foram vender, porque aqui a atriz dela toda estava sabendo. Já depois da entrevista? Depois da entrevista. Todo mundo fala, aparecer aqui, pode ficar tranquilo, que eu vou falar lá. A audiência da TV Difusora é grande. Rapaz, deu um prefixo até na Coab. Na Coab. Deu também, em todo lugar aí. Todo mundo estava sabendo. Tava, depois de pintar, pro outro lado, ali foi conhecido demais, todo mundo sabia. A TV Difusora é audiência. É audiência grande. Nenhum canal quis vir fazer a matéria pro senhor, mas a Difusora veio. Veio. Ninguém quis falar. Não, ninguém vem, não ia lá botar desculpa, não. Ninguém deu, ninguém, os outros canais de televisão, nenhum deu importância pro senhor. Não, porque eu tava meio chué rasgado, e ninguém deu. A TV Difusora não teve? Não, teve na hora, eu fui bem recebido lá e veio. Vem aqui me dar um abraço aqui e agradecer aqui a TV Difusora, é isso. É a TV Difusora, nós mostramos aqui a situação, ele triste. Agora ele tá sorrindo só de alegria porque encontrou as coisas dele. Mesmo, o Salomão, que era o suspeito, teve uma visão. Encontrei e fiquei alegre com ele, que ele sorriu. A visão do Salomão, né, a gente encontrou. E o seu Raimundo tá feliz da vida aqui, tá com botijão e já tá cozinhando até carne para comer aqui junto com o Salomão. E o Salomão tá junto com ele aqui, então tudo terminou na paz, aí atrás da entrevista foi encontrar tudo. É só alegria. Salomão, dá um abracinho nele aqui, Salomão. Pra gente fechar a matéria, vem aqui, Salomão. Fechar a paz, faz aqui, faz a paz. Aí, tá Salomão. Na paz. Aqui, Salomão. Vira de frente pra cá, Salomão. Vira de frente aqui pro povo. De frente, Salomão. Aqui, Salomão. Aqui. Nós estamos na paz, nós. Pois vira. Aí o Salomão aí deu um abraço. Na paz. Na paz. Não fiz nada, cara. Pois tá certo. Pois tu só um pouco. Fui preso, fui um bocadinho. Bocadinho preso. Ô, isso aqui tudo é feijão, ó. Pois deixa aí, depois a gente mostra. É. Pois aí, com licença aí, Salomão. Com licença aí, Salomão. Então, gente, nós vamos encerrar a nossa matéria. Repórter Rai Lima, para a TV Difusora.